Boa tarde, Alexandrina. Boa tarde, Chico. Faz tempo que eu não chego de tarde aqui, né? Nossa, mãe do céu. E essa roupa linda, o que é? Essa roupa linda é a roupa pra fazer o vídeo. Foi com essa roupa que eu te conheci, Ale. Foi mesmo. Foi. Vestida de baiana. Então, ó. Ah, é, tem que abrir. Tem que abrir as duas, né, fia? Eu não tô de moto, não. Ih, como que tá, Lilica? Como que tá, Lilica? Como que tá, Lilica? Eu pensei que eu ia pular uma. Pois é, eu poderia voar, né? Mas. Porque tem que carregar o carro junto, não dá. É! Que bom te ver assim, tudo bem? Vestida de branco, você tá linda. Pois é, né? Tá linda. É. Só faltou os colar. Ai, eu não gosto, não. Não? Não. A primeira vez que eu te vi, você tava de colar. De colada. Eu tenho certeza. Foi. É. Mas eu não gosto de nada assim. Agora você não gosta mais? Não, eu só gosto, mesmo assim, eu pus naquele dia, não sei nem porquê. Mas eu não gosto de nada no pescoço. Eu sei, porque você tava solteira naquele dia. Não era? Não. Eu acho que tava. Tava. Tava, eu lembro bem. Eu lembro da sua história ali. Você pensa que eu não lembro? Tem certeza, né? O que que vai fazer hoje, Ale? Um caruru de São Cosme, né? Eles estão me cobrando, né? Eles estão, né? E tá cobrando feio. Pois é, tem que cumprir a obrigação, não, né? Não tem? Não tem. Atrasada, mas tem, né? Tem. Escuta, vai ser na casinha ou vai ser lá em cima? Lá em cima. Lá em cima, no fogão, né? No fogão de lenha. As meninas estão aqui? Você veio tarde, se você quiser dormir, olha, tem banheiro aqui, agora. Né? Mas tem internet aqui, não? Não. Sem internet eu não fico mais, Alexandre. É verdade. Na hora que você botar a internet aqui, eu posso pensar. Que na hora... Tem café da manhã? Tem. Café da manhã tem, né? Tem fruta lá que você gosta. Ai, delícia. tem água gelada do pote. E tem banheiro agora. Ai, tem o banheiro. Tem o banheiro. Quer mostrar o banheiro ou não? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá ver o banheiro. Vai, vamos fazer o papel do Valdomiro, né? Que o Valdomiro é que mostra. Gente, tá uma cor tão bonita. Olha essa casinha. Olha só. Aqui. Tá lindo. Olha aqui como tá, olha. Tá, com licença. À vontade, olha, tá vendo? Nossa, olha, ela tá fresquinha aqui. Tá fresquinha, ó. Que delícia. Olha, aqui ainda falta terminar alguma. Não, só aqui que não, falta. Tá pronto. Tá pronto. Tá funcionando? Não dá choque no chuveiro? Não. Eu tô não, não tá ligado ainda lá na energia. Então vai ter que ser banheiro frio, né? É, vai ter banho frio. Tá bom. Olha que chiquésimo. É Agora, a pessoa, quando ela vai usar esse banheiro, ela tem que fechar outra porta, tem né? Tem que fechar outra porta, mas eu vou pôr uma porta aqui ou uma cortina aqui. Uma cortina. Uma cortina. É. E aqui, eu vou pôr piso. Tá, pôr piso. Vou, porque isso aqui tá muito ruim. Ô, Alexandre. E pra não lavar, não ficar lavando, jogando água por causa da parede. Sei. Porque isso aqui ficou muito ruim. Você achou? Achei, porque fica difícil. Vamos ver o ruim que ela fala, é cimento desempenado, grosso. Desempenado, né? É. Aí eu vou pôr, que é pra ficar o banheiro como ficou bonitinho, eu vou pôr do mesmo jeito do banheiro. É, Alexandrina, nesse passo aqui, o próximo aqui é vamos botar cimento na parede. Não, não, pintar. Agora. Botar não, forro. A parede vai ficar desse mesmo jeito. Alexandrina, tu tá tentada com esse negócio de melhorar essa casa. De melhorar essa casa. É. Mas não dá pra dormir aqui, a montada? Tem tudo. Dá, tem tudo. Tem é. Tudo. Tem água geladinha se quiser. Olha. Mas, ó, Alexandrina, eu tava brincando. Eu agradeço o convite. Um dia eu ainda vou dormir aqui. Se Deus quiser. Vou dormir sim. Não vai ser hoje, né? É muito gostoso dormir aqui, sabia? Que nem pernilongo tem. Você já dormiu, então? Eu já. Semana passada eu dormi duas noites aqui.
Ah. Pode perguntar por quê ou tem uma história que não deve ser divulgada? Não tem. É porque eu gosto daqui. Ah. E aqui tem uma energia muito boa. Sim. Tem pernilongo. Lá em cima tem pernilongo e aqui não tem. E aqui não tem. Não tem. E é fresquinho, ó. Você pode dormir com aquela janela aberta. Escute. Porque ela é alta, essa daqui também é aberta, pode dormir. Por que não vai fazer um fogãozinho a lenha? Nem que seja com duas boquinhas assim, pequeno. Ah, só não? Se eu fizer lá atrás. Ah, lá atrás tem extensão um ali. Uhum. Não, de junto da janela lá. Sim, de junto da janela. É. Lá dá pra fazer. Aí. Porque aqui no inverno pode ser bem legal. Aqui é legal. E cadê a Carol e a Alice? A Alice tava dormindo. Elas estão lá em cima. É, a Carol acho que dormiu junto. Ah. Ó, deixa eu filmar essa casa, porque com essa luz tá muito bonita, Alexandrina. É, né? Com essas roupas penduradas no varal, assim. Tá tão poético. Só aquela antena parabólica ali que não... Que não tá, deu certo. Que tá destoando, né? Ah, tá. Mas é que... Mas é que o povo não fica sem TV, sem né? Sem TV, é. Eu não vou falar pra você carregar a sacola. Tá pesada? Tá pesada, é. Serviço para homem. Não, deixa eu ver se tá muito pesado. Tá sim. Você deu um banho no carro, tá limpinho. Eu não dou banho no carro, é os outros que fica com dó de mim. Aí eles limpam o carro aqui, ó. Então, Chico. Fica maravilhoso o carro. Tá muito pesado? Não, deixa eu ver mas se eu tá aguento. Muito pesado. Ah, então eu quero te perguntar antes como é que tá seu joelho. Ah, meu joelho tá bem, graças a Deus. Sarou, graças a Deus. Não era caiu manha, mais. Então, né? Não, não, ele doeu muito. É. Mas eu passei muita pomada também. E tomei matruz. Matruz? É, o matruz é bom. Quer mais? E um bocado de chá que eu tomo sempre. Sim. Aí, graças a Deus, ele melhorou. Legal. Mas eu ainda fico com medo de cair, eu seguro no... Mas é uma coisa boa, eu já tô vendo você sem a bengala, sem né? Sem a bengala. Porque a bengala ninguém merece, né? Nessa idade, não, na flor da idade, andando de bengala. Eu tô querendo uma bengala mesmo, porque eu tô caindo muito. Eu vou pedir pra você fechar a porta só. Não é aquela dali, não. Não, é só isso aqui. Eu vou pedir pra você fechar a porta. É. E você vai levar. Eu filmo, carrego, falo, converso. Mas não dura. Vai cair. Não, cair não posso. Cair você não já posso. Pensou você cair de bunda aí no chão, que nem diz o Murilo? É, eu vou estragar o cimento do Valdomir aqui se eu cair. Eu acho que tá mais fácil cair aqui sou eu. Você disse que eu tenho que segurar. É, você se cuide. Ai, vamos lá. Vamos lá para mais... Vamos subir. Hoje é mais uma obrigação, né? Porque você não vai fazer a receita completíssima. Não. Mas eu trouxe quase tudo, sabia, Lê? É. Você pediu meia boca, mas eu trouxe a boca inteira. Ah, mas você é assim mesmo? É. É maravilhoso. Vamos lá, que você vai ter surpresas. Ih, como é? O meu feijão tá queimando, deixa eu ver. Não. É que eu já deixei o fogo aceso. É, tá cheirando lenha queimada, né? Tá cheirando né? Lenha. E aí, como é que nós vamos fazer? Falar baixinho? Não, pode... Acho que já tá na... A porta tá fechada. Não precisa falar baixinho. Ah. Isso aqui, ó, é uma coisa... Que é isso? É coisa de almofada. Ah, tá. Então, a gente ganhou da Silvia, lá de Santo Antônio do Pinhal. Ah. Ela deu pra mim e pra Adriana. Ela deu pra Adriana, na verdade, né? Esse é presente que mulher dá pra mulher. Então a Adriana falou, isso é a cara da Alexandrina. Aí, daí ela mandou então, a Adriana tá mandando pra você que ela ganhou da Silvia lá de Santa. Obrigada, Adriana. Olha, obrigada, você adorei. Você enche de espuma. Aham, E bota no seu sofá pra enfeitar. Obrigada, viu, Adriana. Combinou obrigado com o seu batom. Quem deu pra Adriana, é mesmo. E com a sacola. Bom, agora vamos ver o que eu trouxe aí. Oh. Vamos ver se tem tudo que você queria. Tem. Alê, você acredita que eu esqueci o frango? Você esqueceu? Eu esqueci o frango. Aí tava no meio. Eu também tinha leitinha, azeite de dendê. Você também tinha? Mas eu tenho, por isso que eu não pedi. E aí, sabe o que eu vim escutando no rádio? Uma mulher falando que fez caruru de come damião, não sei o que lá, e falou do frango. Eu falei, gente, esqueci do frango. Ah, tá. Se a mulher não fala no rádio. Não. Hoje. Azeitona não põe. Só... Mas é. Eu tô mas eu tenho leite. Você não quer levar? Fica pra você. Ah, tá. Porque eu tenho... Você que é baiana que usa essas coisas. Azeitona também não. Eu trouxe azeitona pra você, sabe tá. Por quê? Porque da última comida que a gente fez... Não você tinha queria, azeitona. Você queria botar azeitona, lembra? E não coloquei. E não colocou. Fiz. Então eu não quis deixar você com desejo. Ah, tá bom. Então tá bom. Tá bom? Eu lembrei. Obrigada. Isso aí é coxa de frango. Coxa sobre coxa?
Não sei o que, que é. Ele falou que era coxa. É, já bota pra descongelar aí, porque... É porque... Vai, pode ser que demore um pouco. É. Mas como você não tá com pressa... Não, hoje não. Nem eu também. Qualquer coisa, se ficar muito de noite, você dorme aí. Eu dormo aqui, é. Cabelo, eu não vou à noite, né? Não é verdade? É. Aí quem sabe eu vejo o Valdomiro e já converso com ele, né? Então... Que faz os dias que eu tô querendo falar com ele. Mas é bom olho no olho, né? É verdade. O que que tem? É coxa ou é? É coxa. Você vai fazer tudo? Não, eu vou tirar aqui pra ver. É o que nós vamos fazer, né? É. E na verdade podia ser aquela pequenininha. É, ele tinha frango a passarinho cortado. Então era ele. Era esse? Era. Ixi, não ainda... sabia. Eu achei que você sabia. Alexandrina, o que que eu sei? De comida eu não sei nada, por isso que eu tô aqui... filmando suas receitas para ver se eu aprendo um pouco. É! Aí vamos ver aqui, peraí. Aí você já guarda o que não vai usar, né? Não, deixa aqui que eu vou ver o tanto que vai dar aqui. Que eu te... Acordou? Não, mas ela já estava acordada. Olha, você vai cantar um pouquinho pra gente também, não? Vou, né? Vai, né? Vai tocar o pandeiro ou vai ser o quê? Ah, ai, que isso vai cair, filha. Não cai na minha cabeça, pelo amor de Deus. Quer ajuda, não? Não vai cair mais não. É porque eu tô pondo tudo alto aqui por causa da lei. Nossa, mas nem tão alto assim, né? Não, ali tem que ficar tudo no alto. Ela já tá naquela idade? É, não, ela pega tudo mesmo. Deixa eu passar um pouquinho de água aqui. Porque fica ali em cima. Fica uma poeira, né? Olha, nós vamos contar a história desse caruru? Vamos. Como é que começou isso aí na sua vida? Esse caruru foi uma promessa que eu fiz pra Lói, né? Ah, é verdade, eu tinha esquecido, é. Eu fiz pra Lói pra dar todo ano. Mas Dona Sinhá não fazia? Mas na Dona Sinhá fazia, mas era sem promessa. Sei, você não sabe, de repente ela fazia uma lá que não contava pra você, né? Pois é. O que ela gostava muito era de pôr coisa no brinde na Imanjá. Ah. Olha como eu cortei. Mas ia lá em Salvador, então vocês iam pra Salvador, né? A gente ia pra Salvador. Ela era mais devota de Iemanjá do que de Cosme Damião. E você lembra dia de reis, se ela fazia alguma coisa ou não fazia? Dia de reis? É. Eu acho que não. Ela fazia de São João. São João fazia. Isso, São João ela fazia. E muito. Muito. Licor, doce. Essas coisas. Fogueira. Fogueira e grande. E tinha dança de São João? Ela fazia roupinhas assim pra gente. Era muito bonito. Mas vocês dançavam igual quadrilha, igual aqui em São Paulo? Dançava. Dançava? Dançava. Eu queria fazer aqui também. Eu tava querendo fazer aqui, mas aqui, por causa do corona, a gente nunca fez. É. Mas ano que vem vai dar. Se Deus quiser. Hoje eu tava vendo que já tá diminuindo cada vez mais, né? Diz. Parece que tá, né? Diz. Tá, mas tá diminuindo muito devagar. Hã? Muito devagar. Muito devagar, porque tem muita gente ainda que não tomou vacina. É, talvez. É. Ninguém sabe direito nada. Pois é. Mas tá, a gente... Eu vou tirar essa pele porque... A gente acredita que tá diminuindo. Então, aí você fez essa promessa e todo ano você vinha fazendo, E todo ano eu vinha fazendo, só que o ano passado também eu não fiz, né? Escuta aí, você vai fazer oferenda embaixo da árvore, igual a Rita falou? Lembra que... Eu lembro, mas eu posso pôr um pratinho lá. É, ela falou que arroz. Tem que botar. E a minha irmã, a Didi, semana passada... A Didi é da Bahia, né? É. Quem não conhece, a gente Quem não conhece é de lá da Bahia. Já filmamos assim, com ela também. Não deixe de fazer, porque se você deixar, você vai adoecer. Ah, e Didi que falou? Ela falou. Oi, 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 oi. Boa tarde. Acordamos as princesas? Não, já estava acordada? Que lindas as duas, hein? Vocês se arrumaram, viu? Tenho certeza que se arrumaram. Cadê ela? Ali se arrumou também? Claro, aí ó. Olha como é que ela tá. Banho tomado, não tá? Tá. Fresquinha. Dá pra ver. Olha, tá muito chique. Tá tudo linda. A Alice tá muito chique. Então, Ale, a Didi falou que era pra você não falhar, né? Não falhar. Aí eu fiquei assim, eu digo assim, vou pensar.
Porque você já ia pular, né? Você não ia fazer, né? Eu tava querendo não fazer mesmo. É. Mas eu sei que eu fui ficando ruim, assim. No dia que eu caí, eu achei... Você achou que era eles dando um toque pra deu você? Deu um empurrão. É. Que tava assim, com a cabeça... Que quando a gente começa a fazer, não pode parar. Não pode parar, né? Não tem uma coisa de 7 anos? Ou não? Esse número é da minha cabeça. 7 anos? Sete... É... Não sei, tem uma coisa de 7. Todas as promessas que faz pra santo, diz que é 7 anos que você tem que fazer seguido, né? Uhum. Isso que eu escuto falar. A sua não era, a sua era pra não, vida. Era. É, então a senhora falhou, né? Eu falhei. Falhei. Essa semana eu tava vendo, Carol me mostrou, aquele vídeo que a gente fez lá na chácara. Lembra? Na chácara? Ah, aquele primeiro. Uh-huh. Lembro. É, lá na chácara. Quando eu era ruim pra caramba ainda. Como assim? não a minha pessoa era ruim, mas eu tô falando... Era ruim pra filmar, pra perguntar. Eu era muito chato. Você consegue imaginar? Eu mais chato do que... Deus que me recorde. Mas acho que você nem percebia, Alexandre. Eu não. Nem percebia. Isso é a sua grande vantagem. Você não percebia. Não, eu não também. Ah... Mas é que eu não queria que aparecesse minha voz, entendeu? Ah, era? É. Você filmava, mas não queria... É, e aí eu perguntava as coisas e você não respondia certo. Aham. Uh-huh. Aí eu tinha que aparecer minha voz. Olha, isso aqui não é bom comer, né? Isso não? Ah, gordura? É, isso aqui, essas peles. Ah, por isso que você tá tirando ali. Você dá pro cachorro, pros gatos? Não, pro pato lipa não. Pato lipa não. Os cachorros da rua, sim, pato lipa não. Porque se der pra ela... De que acostuma, né? Não, e ela vai vomitar. Ah, é? É. Porque ela come... Ela, não, ela come muito e depois ela vai passar mal. Tá bom. Aí eu digo, não vou dar pra ela. E esse frango, vai fazer o que com ele? Esse daqui? Depois já vai refogar? Eu vou temperar ele. Ah, já vai pôr um pouquinho de vinagre. Pra tirar esse... Né, nhaca. E vou temperar e pôr ele pra cozinhar. Ah, vai cozinhar? É, cozinhar. Pensei que já jogava na frigideira pra fritar. Não, não é não. Eu vou cozinhar. Vou cozinhar. Dou uma frito um pouco, tá? E vou pôr pra cozinhar enquanto eu corto o quiabo. Sim, sim. Porque o quiabo vai com baba e tudo. Ah, mas você sabe que quiabo sem a baba não tem graça? Hã? Quiabo sem baba pra mim não tem graça. Não tem graça, não é verdade? Você deixou um pedaço aqui, ó. Ah, é dois? É. É dois? É, viu? Ah, eu acho que eu vou pôr isso aqui tudo. Vamos comer. Vamos comer? Vamos comer o caruru de São Cosme. São Cosme mandou fazer duas camisinhas. Eu tava querendo... Eu disse assim, no dia que eu for fazer o São Cosme, o Murilinho vai estar aí. Não deu certo, né? Não deu, porque ele... Saiu um bocado de caroço na barriga dele. Caroço? É assim, no umbigo. Acho que tava com alergia, alguma coisa. Ah. Aí eu ia buscar ele. Aí não foi por causa disso? Não foi por causa disso. Ele tava com... Então, tinha um amigo lá de Paraisópolis também, o Cal. Ah. Aí, Cal. Ah. Ele queria estar aqui. Sério? Mas aí, como você falou que era só pra família, né? É, porque tipo assim... Pra não juntar muita gente, né? É. Oi. Você conseguiu falar com outro rapaz lá? Não, nem... Alexandre, não dá tempo de nada mais, filha. Eu tô assim, Chico. Ó. Eu nem sei como eu tô aqui. Oi? Nesse instante eu tava ali em São José, agora eu tô aqui. Ah, mas... A vida tá uma correria, assim. É Deus que quis. É Deus que quis, é porque assim... Quando tu mais velho eu fico, mais coisa eu faço, mais doido também. Mais doido eu tô. E o povo querendo falar com você? E o povo querendo, mas não dá, né? É. Tem gente que fica reclamando, você não fala mais comigo? Fala, não dá. Não dá. Não dá, não tem como. Porque você dá um bom dia, vá, como você tá? Aí eu tô bem. E a Alexandrina, como tá? Aí o Valdomiro. E a Adriana? E o Zequinha? E o Zulu? E mais esse aqui? Aí quando vejo, já acabou meu dia. É. Respondendo como estão as pessoas. Nossa. Eu vou ter que arrumar uma secretária, eu acho. Arruma? Pra responder por mim. Deixa eu pôr isso aqui. Não, não precisa não. Isso aí então vai pros bichos da rua. Os bichos da rua, porque
Mas os patos comem isso, né? Mas você não tem mais pato? Não, pato não. Pato come, as galinhas comem tudo as isso. As galinhas comem. E você não dá, não? Ai, eu não gosto de dar, não. É? E eu dava tudo pra galinha. Eu dava sério? Até resto de licor que eu fazia. Misericórdia. Sabe aquele bagaço que fica? Sei. Aí ficava no álcool, né? Uma semana, 15 dias. Aí eu dava pras galinhas, jogava no terreiro, né? Aí as galinhas comiam, dali 15 minutos, meia hora, tudo trançando perna. Fala, porque tinha álcool. Licor? É. Já tá no tempo do... Jenipapo? É? Eu acho que é no começo do ano, não é agora não. Agora não tá. É. E ali, no Parque da Cidade, você vai ter que concorrer com as pessoas pra pegar, viu? Por quê? Muita gente pega. Mas não tem... Ainda mais que agora as coisas tá caras, o povo passando fome, filha. Claro. É, nós estamos rindo, mas é verdade. Né? Não, é sério. Ah, meu Deus do céu. Frango. Então, isso é comida assim, era, o certo era chamar as pessoas da vizinhança depois, né? É. Mas não vai dar, né? Posso chamar? O que, que você tá fugindo? A faca? Tem uma faca aqui, ah, ó. É essa aqui que eu quero. Ah, é outra? Essa daí é muito grande pra cortar. Ah, eu tava conversando com uma mulher do Recife, fim de semana. Daí ela foi cozinhar, né? Ela ia fazer uma... Esqueci o que ela foi fazer. Acho que é uma caldeirada, um negócio de peixe lá. E aí ela falou assim, ah, tá faltando a cebola. Cebola? Eu falei assim, mas olha, porque o pessoal do Nordeste fala cebola. Cebola, né? É. Não é cebola. Não, né? É cebola. É cebola. Acho que da Bahia pra cima é cebola. Cebola. Parece que a boca fala mais fácil, né? Sim. Cebola. É com C, né? É com C e, mas vocês falam com C e. Mas fica bonito, fica engraçadinho. Cebola. Aqui nunca vi, mas na Bahia tem uma cebola. Tem uma cebola brava que nasce assim do chão, né? Sozinha? Sozinha. Ah, é? É. E aquela cebola lá na roça da gente nascia muito. Mas é pequena ela? Não, ela cresce grande. Ela cresce grande? Cresce grande. E ela serve para remédio, essa cebola. Ah, essa que é a cebola branca? Cebola braba, chama. Braba. Isso. Porque você falou que tem uma que você botava no lambedor. Tem uma cebola lambedor. Branca. Tem, tem. É outra? É. Ela é pequenininha. É a pequena. É, eu acho que você já trouxe umas pequenininhas. Já trouxe uma vez para você. Uh-huh. Essa é já. A branca, né? É que a branca. Essa brava você nunca falou dela. Mas tem, agora. É porque a Alexandrinha cada vez lembra de... Vai lembrando de uma coisa. Mas é bom, né? Mas senão... lá só. Ela, a folhinha verde e. A folha é igual da outra? Não, não é. É diferente. Ah. Lá na onde tem, você sabe onde que nasce muito? É onde tem esterco de gado. Ah. É aqueles cocô de gado ali. Gente, que nasce. Maravilha, nasce cebola sozinho. Nossa, nasce sozinho. E você usava na comida? Não, a gente pegava pra fazer comida de boneca, assim. Ah, e mas não que se sabe come. Fazer chá. O chá da cebola brava. Pra... Mas então não é de comer? Não, não. Ah. Chá da cebola brava serve pra... Antigamente diz que serve pra tuberculose. Tuberculose. É. É. Tuberculose. Eu vou pôr ali, vou tirar o feijão e vou pôr ela pra fritar, que eu ponho ele pra ficar moreninho, tá bom? Vamos cá. A cebola morena. É, cebola morena pro frango não ficar tão branco. Nunca vi você fritar muito a cebola ali. Tá? Eu vou fritar um pouco. Aí que eu vou tirar. Esse fogo preguiçoso aí, não sei não. Não, mas ele... É que eu deixei ele ficar assim, porque tava muito... É, senão gasta muita lenha também e esquenta muito a casa, não, né? É que tá pra não ficar só queimando lenha. Sim, gasta lenha à toa, né? É. Eu pôr um pouquinho de óleo pra ficar assim. Óleo. Óleo. Cebola. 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 Óleo, cebola. Peraí. E lenha, né? E lenha. Porque... Essa. Agora você quer que eu abaixe aí, não? Eu quero, porque se eu abaixar aqui, eu não vou. Meu Deus, se abaixar. Alexandrina, eu sou mais velho que você. Ó. Você é mais velho? Tá eu com... sou. Ah, mas olha o seu corpinho. Ah, então. Mas eu me conservo, né, fia? Eu acho que essa lenha não vai dar, não. Não, vai? Essa daqui nem presta. Nem presta? Por quê? Essa daqui não, vai demorar muito. Mas será que eu vou buscar de novo lá embaixo, lenha? Né? Eu vou. Não, eu vou, eu pego. Eu fui ainda agora. E fiz uma... Tem que ter cuidado, que eu fui lá
e derrubei o engradado. Olha, daqui a pouco... Eu pensei que você tinha visto uma cobra ou uma aranha. Não. Né? Bom, na hora do intervalo eu vou lá e pego mais lenha, tá? Tá bom. Nosso comercial. Eu vi sapo. Um sapo lá que eu tomei. Nossa, é, sério. Sapo eu tenho que tomar cuidado, porque eles gostam de comer abelha. Sério? Come. Mas comem. Daí é de manhã cedo. Eu vi lá na horta. Aí eu voltei lá pra pegar o coentro, porque assim, não vou lá. Eu tenho medo do sapo. Você tem medo? Eu tenho. O que você acha que o sapo vai fazer com você, Alexandre? Olha o tamanho dele. Não, mas desde pequena que eu tenho pavor. A sapo. O que você acha que ele vai pular em você? Com aquelas mãozinhas geladas? É, eu geladas? Acho que ele vai pular. E como ele é um pouco gelado... Você não gosta de nada gelado? Não, sapo... Eu... Sempre eu tive pavor, porque tem uns grandes, né? Tem. Ai, quando eu vi aquilo lá, ontem eu disse assim, Jesus, o que, que é isso? Que isso? Esse é um sapo? Olha, e aquelas pererecas que grudam com aquelas mãozinhas, assim? E eu era muito malvada. Ah, eu já sei essa história. Você vai contar de novo? Não. Não foi. Não conta essa babadeira. Daí me deu vontade, ontem me deu vontade quando eu vi ele. Ai, que queria espetar pra você sair daqui. Alexandrina, não pode matar os bichinhos. Porque esses bichinhos aí, eles fazem parte da natureza. É verdade. Eles comem inseto, comem aranhinha. É. E aí eles estão te ajudando, mulher. Você querendo esmagar eles. Mas quando eu vi assim, ele quietinho lá, esparradinho, aí eu tava assim, arrancando o mato. Aí quando eu... Ah, nossa senhora, a minha carne tremeu assim. Jura? É nesse ponto? É nesse ponto. Ah. Treme. Treme? E aí com raiva, ele ficou assim. Ele ficou assim? Ficou piscando pra você? Piscando. Daí eu disse assim, ai, vontade de enfiar o bambu nas suas costas. Alexandrina. O lado perverso da baiana. Não. Faça isso não, mulher. Não, eu não fiz não, ontem eu não fiz não. Só que pensou, deu, né? Que deu vontade dele. Hoje eu fui lá de novo com medo, você acredita? Acredito. É só você me falando, porque pra mim sapo é tão inofensivo. Então, mas... Medo mesmo, assim, eu tenho medo de boi bravo. Isso sim, ai, porque sim. Aí... Aí eu não entro no mesmo lugar que ele tá, não. Mais um sapinho de nada. Acho que eu tenho mais medo de um sapo do que de... Do que de uma gente ruim? Do que de uma gente ruim. É? Eu falei brincando, é verdade? Não. Sal com alho. Sal com alho. Esse aqui dá. Opa, tá fazendo barulhinho. Olha aí, tá vendo? Tá aí. Deixa ela ficar bem pretinha. Isso vai ser pouco sal, você vai ver. É? Não, mas eu não posso estar pondo muito agora não. É verdade. É. Alexandrina está muito cuidadosa, muito. Está fazendo muito bem. É, pois é. Eu não posso. E eu estou gostando. Eu vou tirar daqui dessa água. Espreme o frango. É, tira da água do vinagre. E, olha, já saiu, tá vendo? Já saiu tudo. Sai aquela gosminha? Sai. É porque tem gente que aferventa ele com água quente, mas segundo diz, já não tem vitamina, aí tira a vitamina do frango. É. E o que, que você vai tocar pra nós? O pandeiro ou o atabaque? Você sabe que eu não sei onde é que tá esse pandeiro, eu vou procurar onde é que tá esse pandeiro. Porque o pandeiro foi da primeira... Ah, o pandeiro a gente trouxe do museu aquela vez. Não. Mas depois eu te dei um que a gente comprou em Salvador, lembra? É isso que eu quero ver, onde é que tá esse pandeiro. Você sabe que eu nunca mais... Você não deu pro Murilo, não? Não. Não? Não. Ele não. Ele tem que estar aí. Não sei aonde, mas ele tem que estar aí. Qual que você toca melhor, o pandeiro ou o atabaque? O pandeiro... Eu não toco assim muito bem, mas eu... Mas menos ruim, então, né? Menos ruim é o pandeiro mesmo. Menos ruim é o pandeiro. Então vamos achar o pandeiro. Vamos achar o pandeiro. Vamos ver onde é que está esse pandeiro. Acho que era 8 anos, uma menininha ligou para... Que ela queria... Ela disse que o sonho dela é ver você. Ai, meu Deus. É. Aí ela ligou. Eu disse assim... Ela perguntou assim... Quando que o Chico vai na sua casa? Eu falei assim... Acho que quarta-feira. Eu pensei que era ontem. Eu já, tá demorando muito, eu já vou.
Tá demorando muito. Tá demorando. Você nem esperou a cebola ficar, né, coisada? Não, vai ficando tudo pretinho aqui. Daí, tudo pretinho. Ela ligou de tarde, ela, a avó dela ligou. E ela fica mais a avó. Uhum. Daí o Chico já veio, disse... Ah, é daqui de São José, então? Não, é de, eu acho que ela é de Minas. Gente do céu. Ah, mas ela quer conversar pelo telefone, então? Isso, é. Ah, é, tá. É. Ela quer conversar pelo telefone. Eu achei engraçado. Pequenininha assim. É, mas eu não sei o que as crianças veem em mim, engraçado, né? Será que eu sou um crianção? Com certeza. Capaz de ser, né? Com certeza. Olha, dá um sorriso pra cama. Oi! Aí. Isso aí. Legal. Com certeza, Chico. Elas acham isso. Elas veem a criança em mim, né? É. Deixa ela aqui assim, que eu vou... E vamos cortando os quiabos. Vamos cortando os quiabos. Você vai cortar daquele miudinho? É. Não, é... pode cortar ele... um pouco redondinho também. Deixa eu lavar aqui. Deixo. Que eu vou... Então, enquanto você lava, eu vou buscar lenha, tá? Tá bom. Até já. É bom porque... É, vai precisar daqui a pouco, né? Isso. Nos comerciais? Vamos pros comerciais. Lenha. Lenha na fogueira. Lenha. Não vai, vai até mais escada, senão você vai cair. Pronto, Ale. Já tem lenha. Deixa ele lá cozinhando. Viu, ó, eu escolhi esse, eu nem escolhi esse quiabo, filha. Você pegou assim. Por isso que você tá reclamando aí, eu já vi, né? Porque eu tava com pressa. Outro dia eu comprei assim também. Porque se eu fosse ficar escolhendo... Eu ainda escolhendo, comprei pior porque eu comprei na bandejinha e quando eu fui ver tava mais duro do que mole. Cadê essa coisa aí? Cadê? Alice. Cadê a Alice? Ô, Alice. Oi, Alice no País da Vovó Maravilha. Oi, como tá bonita. Mas prestou alguma coisa prestou, né? Não, tá prestando. Ah, todos tá? Algum. Quando ele está assim, olha, tá vendo? Aí é porque já era, né? Porque, é, mas algum pedaço ainda dá ainda. Aí, ó, ele começou a ficar... O carocinho dele começou a estufar, ele já tá doido. Só que vai dar mais trabalho pra cozinheira, né? Não. Não. Ou menos, né? Porque não vai é. Jogar muito fora. Não, mas eu não vou jogar, eu misturo lá, faço um... Ah. Jogar fora, nada, tá muito caro. Não tá? Sabe, tá caro. R$20 o quilo. Gente. Eu pensei que com esse calor todo ia ter muito quiabo, mas tava caro. Nossa, mãe. Tava caro e ruim, né? Uhum. Mas o meu quiabo tá começando a crescer agora. Eu plantei aqui e tá pequititico. Meu também, é. Tá brotando agora. Você sabe que os pés de quiabo da geada, que a geada, geada deu uma atrasada boa neles. É. Eles tá dando quiabinho? Oi, só. Abóbora deu abóbora. Aqui não deu. Giló tá dando giló. Por que, será que eu molho muito? Não sei o que é, Alexandre. Por que daí eu assim? Ela cresceu, mas depois foi apodrecendo assim a ponta e até que apodreceu tudo. Eu não sei o que é, mas lá e deu quando, muitas abóboras. E quando eu. Sem cuidar, hein? Uhum. E quando eu. Ih, ela tá mil por hora, Alice. Mas é. Já tá na fase da arte, né? Aham. Uhum. Quando eu. Fui colher, uma que tinha, uma só que deu, eu fui abrir tá raposa. Então, pode ser que ali o esterco, muito esterco, alguma coisa aí, tem algum bichinho, eu não sei não. O pessoal pode dar palpite, por que que não deu abóbora? Ela ficava grande e você ia ver dentro, tava tudo comida, isso, né? Isso, é. Tá. Com lagarta lá dentro. Com lagarta, né? É. Mas ó, pra mim abóbora com lagarta, goiaba com lagarta... Eu não como. É abóbora e é goiaba. Eu não como. Porque é proteína, fia. Mas se eu ver aquele bichinho andando ali por dentro, eu vou comer, É proteína. Não, mas... Vem mais completo o alimento ali. Não como nada. Ô Carol, você não gosta de quiabo? Não. Quando você crescer, você vai gostar. Ok. Olá, é igual aquela história, né? Criança não gosta de sopa. É. Aí quando a gente fica mais velho, nossa. Toma-lhe sopa. A sopa que é a comida que alimenta a gente.
Epa, epa, eu já tô fazendo arte pela casa da vovó. Arte? Né, Alice? Ei. Alice faz arte. O que, que você apronta? A vó tá tendo que esconder as panelas lá em cima. É panela. É panela, é tudo, eu tenho que esquecer lá em cima. E quando o Murilo vem, ele brinca? Hã? O Murilo e ela brincam? Brinca um pouco. E o Benjamin? O Benjamin é mais... Mais na dele, né? Na dele, é. Fica todo um coisinho. Pai, o Murilo disse que quer passar. Ele falou pra mãe dele assim: quero ficar 2 dias na casa da minha avó, 2 dias na casa do meu pai e 2 dias com a babá. E o último? Faltou 1 dia na semana. Então é esse outro. O ah, o dia da babá. É, não, é o dia que ele vai ficar na casa mas da mãe dele. A mãe dele não gostou muito, não. Ô, Carol, ficou bonito seu corte de cabelo, agora que eu vi. Obrigado. Ficou legal. O meu eu cortei bem curtinho. Você também? Também. O meu tá mais curto que o da Carol. Se você quiser tirar o turbante, não, pode tirar. Não, agora não. Aí você mostra toda a beleza. Depois eu mostro, mas agora não. Mostre sua beleza, Alexandrina, para o mundo. Não, porque, nossa, eu não ando com paciência para pentear cabelo. É, aí é mais fácil cortar, né? Nossa, e no calor, muito calor também. É. Mas foi por isso que eu cortei o meu também. Você cortou? Cada vez, quando eu pegava meu cabelo, era um emaranhado, ninho de gato, tudo, falava não, tipo assim, o meu, um dia eu cortei, porque eu tava nervosa, aí coloquei pro lado e cortei. Quando eu fui ver, tava parecendo o cabelo da bruxa. Eu mesmo cortei você um pedaço. Você que cortou? Um pedaço. Depois ficou muito feio, eu digo, agora eu passo a máquina zero. Isso, você passou zero? É? Então tá bem curtinho. Muito. Eu quero ver, Ale. Vamos mostrar pra turma. Mas e por que você ficou nervosa com o teu cabelo? Ai, com a vida? Com a vida. Eu pensando muito na Ivana, eu fui tomar banho. E eu fui pentear o cabelo e o cabelo enganchou assim no pente na hora que eu fui pentear. Aí de raiva você cortou? Daí eu reguei assim, ai, credo. Não vai desengaixar. Peguei a tesoura. Quando eu vi, meu Deus do céu. Tinha que ter filmado isso, hein? Já pensou? Um ataque de raiva da Alexandrina. Meu Deus do céu. Aí eu digo, agora pronto. Eu vou cortar. Imagina. Aí cortei. Cortei um pouco curto. Aí... Depois, o Osiris que cortou. Ah, é? O marido da Carol é cabeleireiro, o barbeiro, né? Aham. Daí, eu tinha que filmar ele cortando um cabelo ali. É. Ele fala... Ele fala. Então, fala pro Valdomiro filmar e um corte de cabelo, assim, fica legal. Mas o Valdomiro não tá tendo tempo mais de filmar. O Valdomiro tá trabalhando, né? O Valdomiro tá trabalhando. Mas quando chega fim de semana ele trabalha? Sábado também? Não. Sábado não. Essa semana que ele tá inventando que vai sábado. Mas vai chover sábado. Então ele não vai, né? É, se chover ele não vai. Então podia filmar o Osílio cortando o cabelo do Valdomiro. É. Qualquer dia a gente filma. É, inclui a família no vídeo, a turma gosta disso aí. Então, daí eu vou cortar. E cortei. Aí ficou assim na frente, ficou parecendo um pudo. Pudo? Daí eu disse, não, um pudo quando bem eu for cortar, neguinho. Eu vou cortar bem baixinho. E eu vi, deixa eu mexer ali, vamos... É, eu achei que não ia queimar, eu achei que até se queimar fica mais gostoso. Não, não vai queimar. Se bem que é inox isso aí, né? É. É louco pra queimar, né? Essa panela não é muito boa, não. Não, essa panela não é nada boa. Por que você não troca por uma boa? Ah, não. Já tá aí? Já tá aqui. Depois eu vou pôr tempero baiano aqui agora. Tempero baiano. Tempero baiano. Eu tô comendo aquela pimenta que o Valdomiro me deu. Já sério? Tô filmando, Alexandrina. Ah. Tempero baiano. Você não tá perguntando se eu tô filmando? Você tá filmando? Tô filmando, Alexandrina. Tem que perguntar. Tem. Isso aí é nossa marca. Nossa marca. Você tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Oi, aqui é coral. Coral. À vontade. É. Eu não vou pôr muito porque eu vou pôr leite de coco e leite de dendê aqui. Vai ficar bom isso. Vai. Apesar que esse dendê não é o verdadeiro, né? Ele é. Jura? Esse que você trouxe é. Como é que você sabe? Eu conheço pela baianinha que tem lá. Ah, é?
O bom é o da baianinha. O bom é o da baianinha, ela tem uma Como baianinha. Como que eu fui pegar o certo então, gente? É que no Piratininga é difícil vender aqueles outros. Vendeu ruim, né? Uhum, é. Deve ter muito baiano que compra lá então, porque eles devem ter pedido o bom, né? É, deixa eu pôr uma tampa aqui. Tampa. Tampa. Tampa, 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 tampa o lever. Tampa, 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 tampa a panela. Agora vamos acabar de cortar o fiapo. Não devia nem mostrar esse cabo feio, né? Mas ainda bem que tinha, mas, né, Alê? Porque... Esse, ó. Nossa, que coisa. É, ele já tá quase sementeando tá. Que dá pra plantar. Engraçado, né? Hoje, quarta-feira, era dia. Hoje não é quarta, Alexandrina. Hoje, ah, hoje é quinta-feira. É. Então, hoje, mesmo que hoje é quinta, ontem foi a feira do Piratininga. Então, mas já escolheram todos os bons, deixaram tudo. Os ruins, né, filha? É, olha aí, ó. O abelha vai no fim, da, vai na xepa, dançou, bicho. Dançou. Abelha, acorda. Acorda, olha aqui, ó. Acorda pra vida, tudo verá. Mas isso aí a galinhada vai comer, adorar. É. Alexandrina, aquele vez que você fez o primeiro caruru, tava tão bom. Eu nunca tinha comido, né? Vatapá e coisa. Isso. Nunca. Coisa boa. Nossa. Gente, que bom. Azeite de dendê dá um sabor, tão especial e bom pra gente. E tava quente. É, tava calor, bom. Não foi? E foi bom, é. Olha, menino, vê. É bom que tá tudo ruim, aí você já não tem mais trabalho. Vai mais rápido a receita. Não, mas vai ter muito bom. Eu fico menos tempo segurando essa câmera aqui. Não, é. Se você quiser parar um pouquinho, dá licença. Não, tô brincando. Assim, isso aqui que eu tô fazendo é a coisa que eu mais gosto de fazer na vida. Filmar, né? Filmar e ficar perguntando e fazer os outros falar as coisas. E você não precisa fazer muito, né? Daí o povo pergunta. Você não acha ruim Chico ficar perguntando? Liga, não, é ele que tá perguntando. É ele que tá perguntando. Ele que tá perguntando. Mas quando eu pergunto, você tem que responder, né? Não é verdade? É, e eu acho que você gosta. Eu gosto. Se você não gostasse, eu já tinha sabido lá atrás. Fio, cala a boca. É. Aí eu falava, fio, cala a boca. Cala a boca, velho magrelo. Chega pra... Olha, mãe. Caruru sonoro. Olha isso. Que legal. Engraçado, hein? Nunca vi fazer esse barulho, hein? Faz, quando ele tá... Ele poca. Ele poca, ó. Esse daqui nem pocando não tá, porque tá muito murcho. Aí, ó. Que... Aí, opa! Ó, eu acho bonito esse poquinho. Aham. Poca, poca, poca. Na Bahia tem uns maracujá que chamam maracujá. Maracujá poca. Isso. Acho que na hora que quebra ele, ele poca, né? É. A gente. É os roxinhos ou não? É. É roxinho. É roxinho. Tem a taquara poca também. Aham. E aí, você vai jogar isso lá dentro depois? Esse daqui? É, dentro do frango. É. E aí vai jogar tomate. Tomate, tem que... Eu não trouxe pimentão, você não falou nada? Não, não preciso, não. Não? Não. Tomate só tá bom. E o coentro você trouxe, né? Coentro eu trouxe. Coentro é o principal, né? É. Coentro é a ator principal das comidas da Alexandrina. E quem não quiser coentro, coloca salsinha e cebolinha, né? É. Pode? É pode, permitido? Pode pôr. Salsinha. Não é uma heresia? Não, não. É que tem gente que não gosta de coentro, né? Tem. Deixa eu aproveitar esses daqui, porque quiabo tá muito caro e não pode perder. O pior é que tá mesmo, né? Não, é muito caro, Deus que me livre. E o gás, então? Então, você já pensou? Já pensou um bujão de gás custar 120 reais? E 20? 120. Aqui tá 120? Não, aqui não. Em alguns lugares. Em alguns lugares tá 120. Alexandrina, você não pode ver televisão mais. Você fica muito preocupado. Não, tô falando sério. Não, mas eu fico assim, às vezes não tem. Eu tô com. Não tem o que fazer? É. Aí eu tô cansada, vou lá assistir televisão. Assiste filme velho da Alexandrina pra dar risada. É, mas eu tenho que pôr uma coisa. Eu vou ver se eu ponho. Tu devia arrumar uma internet aqui, Alexandrina, porque daí amplia o mundo. Eu já tentei, mas é que essa São José, ela é muito cara, ela chega aqui muito cara. Quanto é? 100, 120 por mês? Só pra ligar é 300 reais. Então por que você não pega do celular? Do celular é mais barato. Tem pacote de 100, 120. Então, onde tava falando essa da... Tava falando... Da Vivo, da Claro. Olha... E aí sabe o que você faz? Você bota um amplificador de sinal ali fora. Nossa. E você tem
milhares de programas que você vai conseguir nunca assistir na vida, nunca mais você vai querer ver essa televisão aberta aí. É verdade, que né? É muito chato os negócios que eles ficam mandando a gente assistir lá. Uhum. Você não pode mudar, quer dizer, você não pode parar pra ver outra hora, não pode escolher, né? É. Tem pouca escolha. Tem que ver os filmes do Chico Abelha na internet. É isso que eu quero ver. Quer ver quem são as outras pessoas que eu filmo, né? Aham. Então, eu vou deixar aqui um pouquinho. Tem lenha lá no fogo? Tem. Então, vou cortar o tomate. Acho que tá boa a temperatura lá, assim. Não, não precisa pôr mais, não. Cortar o tomate. Vamos economizar a lenha, que a lenha... Não, a lenha... A lenha não tá cara, mas... A lenha alguém... não tá cara e aqui tem muita. Alguém teve que pegar, cortar e armazenar, né? É. Aqui tem muita lenha. Até às vezes eu dou com outro ali um pouquinho de lenha. Você dá lenha pros outros? Você falou isso da outra vez. Eu dou. Tá muito boazinha. Não, mas eu sou muito ruim, não. Até que eu não sou tão ruim, não. Comida você nunca nega, né? Não, não nego. Não nego porque é pecado negar comida. Com certeza. Nego não. Tomate. E lá, você sabe que nem na Bahia eu não negava comida? Porque na Bahia tinha menos serviço, né? Você tá falando quando você morava lá? Quando eu morava lá naquela casa lá. Na qual casa? Ali? Naquela casa que a gente foi lá filmar. Na casa do Dona Sinhá? Não. Na casa do Dona Sinhá também. E naquela casa... Ah, naquela. Lá em Salgada, na casa que era da gente. Entendi, que era na roça. Aham. Uhum. Isso. Tá. Ali a gente criava muito... Criava bode, criava porco. E aparecia gente pedindo comida? Não, tipo assim... às vezes tinha umas pessoas lá que tinha pouca. Uhum. Tinha menos do que a gente. Aí eu dava. Mas elas pediam ou que você que dava? Eu que dava. Às vezes o povo ia trabalhar, sempre eu dei almoço. E cigano passava lá, não? Não, muito difícil passar cigano lá. Lá? É. Lá era mais afastado naquele tempo, né? O lugar de mais cigano é Nova Soura. Nova Soura passava? Uhum. Nova Soura passava. Nossa, menina. Porque deve ser mais rico Nova Soura, então. É, e tem lugar que tem mais cigano, não é? Não sei. Você eu vou falar a verdade, eu encontrei poucas vezes com cigano assim. Cigano? Não. É. Mas mesmo quando eu morava na roça, também nunca apareceram, não. Não, aqui ninguém nem vê cigano. Aqui. Mas é porque o povo tem um folclore de cigano que rouba as crianças, né? Então eu fico curioso de saber se os pais falavam. Se rouba mesmo? Não sei. Sei lá se rouba, não sei. Isso aí é a fama que tem, né? Eu não sei. Aqui que onde a gente via mais cigano, era antes de ter essa epidemia, esse aqui? Negócio aí. Sim, ali na Praça do Sapo. Ah, sim, na cidade. Isso eu já vi. Eles ficavam chamando para ler a mão, né? Uhum. As mulheres, mas não era isso, só as mulheres. Só as mulheres. Isso eu lembro. Aliás, vamos deixar aqui um pedido, se alguém souber de algum grupo de ciganos que queira dar um depoimento, mostrar a vida. Uhum. Aqui na nossa região, sul de Minas, Vale do Paraíba, eu vou atrás, porque eu tenho muita vontade de entrevistar, eu tenho uma admiração pela cultura cigana. Sério? E eu quero você filmar. Você quer entrevistar cigano? Quero, porque eu acho que eles são muito interessantes como cultura. Muito, e é bonito, sim, né? Sim, bonito, diferente, né? Tem uma cigana que é muito bonita. Porque, o Alê, você estava falando enquanto eu trocava a bateria, falou que tem uma pessoa que quer que vá filmar um barraco, é isso? O barraco que ele está fazendo ali. Ah. É que ele não está em condições de fazer a casa, então ele fez o barraco de madeirite. Sim. E aí ele estava com dificuldade, daí eu sou que nem Jesus Cristo, peço esmola e dou esmola. Mas você não pede, eu nunca vi você pedindo. Mas Jesus disse que era assim, saía pedindo e depois ele dava esmola. Ele dava. É. E eu não... Quem pediu naquela vez foi eu que tive ideia de pedir para arrumar sua casa então, lá. No... Vamos deixar bem claro, né? Não foi você, não. Mas daí, agora a gente está ajudando ele a fazer esse barraco. Então, quem sabe da próxima vez eu vou lá, converso com ele, né? É que hoje não vai dar tempo também. Hoje não vai dar tempo, é. É que nem aquele barraquinho de madeirite. Sei. Lá no... As paredes vai ser de madeirite. Vamos, de repente desperta a generosidade. A Lani também está ajudando. Já deu, né? É, legal. E a gente está ajudando ele. Tá beleza. Vamos lá. O
que mais de tempero? Já é isso só? Só isso. E na, depois eu ponho o leite de coco e... E o azeite de dendê. É pra tá fervendo isso, né? Fervendo. E tá. Mas... O que, que você queria? Tivesse mais ainda? Mais ainda. Vamos pro outro pau de leite. Vamos botar. Eu trouxe muito. Você quer que abaixe pra pegar? Que delícia. Cê... Eu... Não. Agachar assim eu agarro. Você só não pode ajoelhar, né? Senão eu caio. Senão eu caio. E é difícil pra levantar. Vá lá. Vem quando cai, já sabe, né? Pois é. Uma vez meu pai e minha mãe caíram junto e um não conseguia ajudar o outro para levantar. Teve que chamar uma pessoa da rua para levantar. Sério? Juro. Eu caí ali outro dia e eu não sei para levantar. Então, você tá falando isso? Mas eu eu não sei, eu não tenho esse problema não. Você é magrinho, né? Será que é isso? Agora, coitado de mim, lá esbarrunchada no chão. Esbarrunchada? Parece que tava fazendo promessa. Por que, que você não pensou assim? Você tava no meio da escada, não tava? Tava. Por que, que você não deu uma rolada pro outro? Então, eu fui juntando os ossos até na hora que juntei tudo. Então, se você rolar pro degrau de baixo... Eu segurei assim no bambu, aí fui segurando no bambu, fui segurando até conseguir, quando consegui levantar. Depois eu me deu aquele ar de dar risada, eu digo assim, mas como que eu caí aqui? Você ficou dando risada? Depois sozinha. Tinha que filmar. Eu, Alexandre, eu vou botar uma câmera aqui pra ficar filmando essas coisas que acontecem quando eu não tô aqui, viu? Você cortando o seu cabelo no acesso de Nossa, cortei. E tá curtinho, raspadinho mesmo. Não dá pra tirar agora? Não, agora não. Você vai tirar alguma vez pra filmar? Ai. Tira! Não, agora não. Tira. Quando terminar o caruru, eu tiro. Quando tiver tudo. A comida pronta, daí tudo eu pronto, tiro. O trabalho realizado. Aqui ainda não dá pra pôr. Esse aí é daqueles que tem que enrolar ou ele já vem pronto? Esse o turbante? Não, esse daqui tem que enrolar. Tem que enrolar, tem então, que enrolar. Né? Então não dá pra fazer agora. Não, não dá pra fazer agora. Ok, vamos filmar as boniteiras aqui. Pois é, filho. Lá filmando. Olha, o que mais que tem aqui dentro? Vamos ver. Tem as balas, né? É. Ah, tem as maçãs que eu trouxe. Nossa, você trouxe essa bala? Eu trouxe essa bala, né? Pra gente comer. Come Damião. É, não é pra gente, é pra come Damião, Alexandrina. Que gente. Eu não consigo. Você sabe que eu não consigo comer. Quando eu compro. Às vezes eu compro dessa bala. Ah. Mas eu não compro muita também. Porque senão você come senão demais. Senão eu como demais. Tudo e bem. Eu não consigo comer. Bota aqui de volta. Não, eu vou. Eu dou no caminho pra primeira criança que eu encontrar. Que nada! Não, é sério, outro dia eu fui. Você não se controla. Eu tento fazer compra e eu comprei. Mas eu não consigo. Aí eu sento ali, ó, comendo. Você é daquelas que abre o pacote antes de passar no caixa ou não? Não, não. Isso aí não, não, porque eu tenho medo de alguém me reclamar. É. Porque se me reclamar, eu já tô bravo. Aí você vai responder? Eu respondo. Eu respondo, porque outro dia eu fui num lugar fazer compra. E a mulher, e eu peguei umas caixas, e a mulher achou que eu disse assim, deixa eu ver a caixa. Como? Mas que mulher? Do supermercado? Do caixa, que ia passar no caixa. Ela olhou pra mim assim e disse assim, deixa eu ver essa caixa. Disse, tá aqui, ó, a caixa. Olhe bem pra minha cara, você quer que eu tire a máscara? Você acha que eu vou pegar alguma coisa, me sujar com porcaria? Mas peraí, mas por que? Eu não entendi por que ela quis ver. Não sei, acho. Mas já, que... já tinha passado? Não, não tinha passado ainda. Ah, bobeira dela. É mais só que ela ouviu, né? Nossa, eu nunca vi a Alexandrina brava, viu? Peça pra não ver. Peça pra não ver, né? Peça pra não ver. Olha que bonito que tá isso aqui, ó. Você na janela, filha. Que se você... O que você tá fazendo? Dando pro... Dando pras galinhas ali, ah, ó. Ah, deixa eu filmar, mano. Ô, Chico, peça pra não ver, brava. Será que elas estão com vontade? Acho que elas não estão com vontade. Que brava. Ah, tá ali, ó. Olha lá, o galinho e a galinha. O galizezinho. Olha lá. Todo invocado. Todo. Todos se achando. Tá vendo como eles comem tudo? Eles estão comendo, né? E a Lisa tá chegando ali, achando que vai comer também. Eu olhei o Ganizel e lembrei do Valdomiro. Que hora que ele chega? Ele chega umas 5, 6 horas. Ah, então nós vamos se encontrar. Vai, hoje você vai se encontrar comigo. Deixa eu pôr isso aqui que depois eu levo lá.
Ah, isso aí é o... É, a gordura. Eu levo lá, tá? Deixa aí fora que o rato já come à noite. Não, não pode. Eles comem isso, eles acham, come. Né? Come. É. Se eles acharem, eles comem. Olha, o que mais que falta agora? Esperar. Esperar, o arroz já tá pronto. Arroz tá pronto. Eu já fiz arroz lá de tarde. Arroz do Valdomiro? Ah, mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Ah, você não botou o tomate ainda? Não. Ainda falta, ainda falta. Na hora que eu pôr o quiabo, eu ponho o tomate. Ok. Entendeu? Agora, eu vou, enquanto cozinha ali, eu vou ver se eu acho o pandeiro. Isso, vamos procurar o pandeiro. Porque vamos sem ver, o pandeiro, o que eu vou botar de som, né? Não, daí a gente tem que ir lá embaixo buscar a tabaca, que nem diz o moço. A gente não, eu, né? É, não, eu. Você vai? Eu vou, porque ela tá ali na mesinha do santo, na capelinha. A coisa tá lá na capela, agora veja, é capela ou é? Capela ou é o quê? Grande mistério, na entrada da casa Alexandrina. Na casa tem uma capela. O Ale, o Valdomiro, tá feliz trabalhando? Ele tá. Ele apesar tá. de fazer as artes dele quando ele quer fazer, mas... Arte, tá. né? Ele é artista? Eu não sabia. eu tô vendo que a Alice é artista, mas... mas ele também? Ah, tá bom. É na parte da pintura, escultura? Ah, sim. Música? É na parte da... Vou conversar com ele. Aí, Valdomiro, você tá escutando? Você tá vendo, né? Eu vou conversar com você hoje à noite. Quero ver se a sua arte vale a pena. A mulher teve umas pessoas que falaram assim, mas como assim? Por que o Valdomiro foi trabalhar? Eu digo assim, mas por que todo mundo trabalha, ele não pode trabalhar? Como assim? É a melhor coisa que ele fez, eu Nossa, acho. Nossa, mãe do céu, tem que sair. Tem que sair, dar um pouco de paz pra dona da casa, né? Não é verdade? Tem que sair. Gente, o dia que eu fico parado... Eu fico mais cansado do que o dia que eu trabalho, sabia? Ah. Me dá uma gastura. É gastura que fala? É, quando você não filma, é assim? É assim. Ah. Não é quando eu não filmo, quando eu não pego na enxada, quando eu não vou catar lenha, catar esterco, né? Ah, é? Eu preciso mexer o corpo. Meu corpo parado, ele cansa mais. Não, eu assim, de manhã pra meio-dia, eu tenho bastante coragem. Agora, quando Por isso que você falou pra eu não vir de tarde. Não, mas hoje, acho que São Cosme tá me ajudando mesmo. Opa! Hein? Acho que era a falta de São Cosme mesmo, porque... Olha, eu acho que você precisa dar uma cordinha. Se deixa der uma achar, cordinha, deixa... você vai. Deixa eu ver aqui e eu vou ver ali se eu acho o pandeiro. Eu tenho impressão... Ah, agora vai. Agora vai? Agora vai. Ah, porque tem que ser o fogo forte, né? Aham. Uh-huh. Agora, esse plástico aqui perto do fogo, não sei se combina muito não, né? Não, eu vou tirar daí. Eu queimei as tampas de panela. Tipo Ixi, assim. Deixou em cima da chapa. Da panela de pressão. Ah, esse aí você já contou. E outro dia eu deixei um cair aqui dentro, olha. Você contou. E já tava quente. Então, é, então daqui a pouco ia... Daqui a pouco ele vai cair aí e só pouco. Daqui a pouco ele não fechava okay. mais. Deixa eu ver se eu acho. Não vai filmar minha bagunça. Não, não pode entrar, né? É. Gente, agora vocês imaginem o quarto bagunçado da Alexandrina, que ela não deixou eu entrar. Não. Vai falando aí o que você tá fazendo ali. Eu tô procurando o pandeiro. Não vai demorar o dia inteiro. Eu vou agachar aqui pra ver se eu acho. Se eu não conseguir levantar. Aí eu vou ter que ir aí, vou ter que Mas filmar. Alexandre, eu tô com uma coceira de aí, filha. Que nada. Não pode ir? Não queria... Tô quase chegando. Não filma a minha casa. Mas não tem... Seu quarto não tem porta, Alexandrina? Esse quarto não tem porta. Gente, seu banheiro não tem porta. Não, o banheiro tem sim. Não, o banheiro lá de baixo. Ah, o banheiro lá de baixo não tem. Vou fazer uma campanha pra dar porta para Alexandrina. Você acredita que eu mandei? Ai, levantei. Tô quase, Alexandre. Oi. Tô quase. Menino, aonde foi que esse pandeiro foi parar? Acho que eu. Alexandre, eu tô igual cachorro, vai. Achei! Achou? Achei. Eu tô igual cachorro, vai chegando, vai Oi. Chegando. O dono não fala nada, ele vai chegando. Você tá igual a tulipa? Igual a tulipa, é. Sem vergonha. Ai, vergonha. Cheguei, achei. Eba! Aqui o Esse aí foi que a gente comprou lá na Bahia? Foi. Naquele mercado junto com a Sônia. É, esqueci o nome do mercado. É eu?
Só precisa aprender a bater. Eu, olha, quanto aprender tempo bater. Tem, né, menino? Será que até a hora de gravar você vai aprender, não? Eu aprendo, um pouco eu aprendo. Você já pensou quanto tempo tem que a gente comprou esse pandeiro? Faz uns 2 anos. 2 anos, né? 2 anos e pouco. 2 anos e pouquinho. 2 anos e 3 meses, mais ou menos. Oi, vamos pôr. Vamos já pôr. Tá na hora? Tá na hora. Tá na hora, tá na hora. Quiabo. Já tá lavado, viu, gente? Eu vi. Tá lavado, tá gravado. Ele tá lavado e tá gravado. Nham. Oi. Alexandre Nojo, eu tô com fome, sabia? Tá? Eu almocei uma sopa bem sem vergonha. Estava resolvendo pepinos. Pepinos, né? Hoje foi o dia dos pepinos, tá? Sério? É. Ai, quieto. Não aguento mais ver pepinos. Não, né? Chuchu, pepino, você não gosta, né? Agora o tomate. Tomate. Oh. Belezura. Na hora que eu pôr o azeite de dendê. Aí é que dá a cor, né? É. Nossa. E o caldo? Depois você joga água aí? É, depois eu jogo um pouco de água, porque não pode, pode não jogar muito. Aquela chaleira ali já tá com água? Tá. Tá. Eu ando meio esquecida, mas... Pois é, você sabe que eu também? Mas eu não tô ficando broco, não. Eu tô ficando relaxado. E eu tô achando até bom de esquecer as coisas, porque eu era muito... Muito ligado. É. Eu não quero ficar... Eu tô achando até bom esquecer as coisas. Deixa eu lavar. Passar uma água dessa aqui, porque... Como ele vinha de água. É, isso veio do supermercado, né? É. Mas tá passando por causa do corona? É. Por causa dele mesmo. Olha, esse é o dendê verdadeiro mesmo. O da Baianinha? Da Baianinha, ó. Aí, Baianinha, se quiser patrocinar nós aí, ó. Olha aí, ó, tá vendo? Olha ela com a bacia de acarajé. Esse é o bom, esse é, é o bom. É, ó. Baianinha. Ah, lembrei do seu peixe chamava de Baianinha. Ah, é? Chamava você de Baianinha. De né? Baianinha. Cadê o... Uma garrafa. Vamos tirar essa bala daqui, porque senão eu vou esquecer, vou levar embora. É, não leve não. Isso aí é de São Cosme, não é nem seu, Alexandre. Não queira se apoderar. Não queira se apoderar, porque... Não é seu. Mas ele não precisa comer tanto. Eita, Alexandrina, não regule nada pro santo. Opa! Olha, abri. E aqui o... O dendê. O dendê. Vamos lá. O leite de coco vai inteiro, né? É. E o dendê? O dendê metade. Não. O dendê não pode ir todo, não, porque senão... Dá uma... Uma diarreia. Uma solteira de intestino. Agora eu vou pôr. Ah, esse que vai primeiro? É. Uhum. Quer que eu faça força não, aí? Não, já abri. Já abriu? Já abri. Essa é a parte mais linda. Mas não é primeiro leite de coco? Eu lembro que... Não, pode não. Ser esse daqui. Aí, ó. Olha a boniteza. Ó. Ai, que lindo. Aí, ó. Parece até um sangue. Aham. Nossa senhora, que beleza. Segura. Nossa, agora o leite de coco. Eu vou subir aqui. Pode subir. Eu vou subir porque fica mais bonito daqui de cima. Só isso aí? Só. Depois que precisar eu ponho mais. Eu achei que tu ia botar um montão. Não, todo não, porque é muito. É muito, ó, junta a gordura do leite de coco com a... Do frango, né? Nossa senhora. Aí o do coco também, é verdade. É, a gordura do leite de coco. Deixa eu... Vai lá, dá aquela balançadinha, dancinha. A dancinha. Dancinha da panela de pressão. Da panela de pressão. Olha. Nossa, ali tá tão bonito isso. Viu? Aí, ó. São Cosme vai gostar. Vai. Vai te abençoar. Muito, muito. Baba. Olha pra câmera um pouquinho. Oi. É, legal. Tu vai botar tudo, né? Ou não? Já coloquei tudo. O leite de coco, sim. É. É. Até pouco tempo. Tá um pouquinho de ar. Gostei de ficar aqui em cima. É, é, aí é bom pra filmar, né? É. Lembra... Avisar o Valdomiro. É, mas o Valdomiro quase que nem tá filmando mais.
sábado e domingo ele não quer filmar. Ele quer curtir a vida, né? Uhum. Vai gastar o que ganha durante a semana. Também. Nossa, olha. Olha. Eita, que tá bonito. Nossa, menina. Aqui tá bom demais. Isso com arroz, hein? Aham. Uhum. Olha, olha. Ai, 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 ai. Deixa eu pôr um pouquinho de água. Só pra ir cozinhar. Gente, e eu tô com fome. Tá maravilhoso isso. Agora eu vou ver o sal. Nossa, deixa eu ver. Tá sem sal. Eu falei pra você, com esse tanto aí, você botou meia colher de tempero, é nada. É sal com sal. Ah, não, aqui é sal. Olha, hoje, essa semana, faz uns dias, eu comi um mungunzá de um alagoano. Sei. Foi o mais gostoso que eu já comi na vida. E eu fiz mungunzá também. Você fez? Eu fiz essa semana. Mas essa semana? É. Olha que coincidência. Então era dia dos mungunzá. Então, acho que foi faz uns 2-3 dias atrás. Sei. Mas você sabe por quê? É, sabe por quê que era gostoso? Tinha pouco açúcar e tinha bastante sal. Ah, é? Então assim, não ficava aquela coisa enjoativa, sabe? Sei. E ele fez só com leite de coco, ele não botou nem um pingo de leite. Nossa! Ele pegou e bateu. Eu já vi um arroz assim, só com leite de coco. Gente, é outra coisa. Muito gostoso mesmo. Ele não acreditou que é o mais gostoso que eu comi na vida. Olha, tá bonito. Já tá com gosto do caruru. Já tá, né? Acredita? Então tá pronto já. Não, tem que cozinhar o quiabo. Ah, o quiabo? É, ele não tá cozido. Mas eu já te falei que o quiabo pode comer cru, né? É, mas não, mas aqui tem que cozinhar. O Daniel não gosta, né, de cru. Não, cru não. E a Alexandrina? Também não. Também tem não. Tem que cozinhar. Então 2-1. Não, 3-1. Aí, ó. Ei, boniteza. Olha, olha. Olha, eu não podia passar sem fazer isso aí, não. Não, não pode, não pode. Você sabe que tá apetecendo demais comer isso? Aham. Vou comer com gosto. Agora esperamos. Esperamos cozinhar. Agora é só esperar? Só esperar. E que hora que tu vai cantar? É depois de comer? Com a barriga cheia? Não vai atrapalhar? Não. Eu não vou comer tanto. Você não vai comer? Tanto, assim. Ah, bom. De empatar a barriga, não. Não, mas você tem que comer, né? Não, eu vou comer, imagina. Se você não quiser, você dá a sua parte pra mim. Imagina que eu vou comer. Porque eu vou comer, eu tô com fome, que eu comi uma sopa bem sem vergonha. Como assim você come? Uma sopa de couve com macarrão de arroz. E algum alho e botei o que mais? Missô. Missô? Missô. O que é missô? Missô é uma pasta de soja fermentada, né? Com arroz fermentado. E ela é boa para muitas coisas. É? Entre elas, missô? Recompor a flora intestinal. Nunca vi. É. Nunca vi esse ano. E é tipo levanta doente, sabe? Levanta defunto. Não, defunto não, doente. Doente. É. Levanta doente, porque é aquelas comida igual uma canja. Sei, né? Sei. Quando coloca missô, parece que tem esse poder. Japonês que come, né? Ah, o pessoal mais alternativo, natureba, eles conhecem tudo. Ah, missô. Eu não sou natureba, mas eu gosto. Ah. Bom, então nossos comerciais? Vamos pros comerciais, né, que a gente volta. Quem que tá patrocinando nós? Agora a gente tem que ver quem é que tá pra... Quem é? Porque... Eu também não tô sabendo quem é, não. Eu acho que não tem nenhum. É só nós mesmo, só né? Só nós mesmo. Patrocínio de nós. Vai, toca aqui, nós. Pá. Alô. É nós. É nós. Olha que cheiro. E aí, Alê? Agora tá pronto, que já ufa, tá pegando. Só que eu não aguentava mais. Olha, ela não puxa a toalha. Tá. Olha, agora tá bom, que já tá pegando. Alexandrina, não ridique, hein? Não, eu não vou ridicar. Não ridique, senão eles vão ridicar na sua, seu pedido aí também. Não, não ridico não. Eu digo não porque é três, sabe? Eu tô procurando só um pedaço que tem em casa. Gente, as galinhas já estão se recolhendo. Já. Aqui.
panela aqui, eu ponho o arroz do lado. Ainda bem que o Chico trouxe a bala, viu, Santoro? Eu penso em quase tudo, Alexandre. Em quase tudo, vamos lá. Vamos lá. Você vai pela frente ou por trás? Vou na frente. Vamos lá. Vamos levar para São Cosme para ele não judiar da gente, né? Eu também não posso sair aqui. Porque... Olha aí. Vamos lá. Escolha uma árvore bem, a mais bonita daqui. É, dali do pé de mexerica, onde eu pus o ano passado. Vou pôr aqui para vocês. É para vocês dar saúde para nós. Vai ficar aqui. Vocês vêm comer aqui. Aqui. Os três, Cosme, Damião e Daú. Tá bom? Aí vocês comem. E você não reza no nada? Não, não reza. Não? Não, eu vou cantar lá em cima. Beleza. Tá bom? Deixa eu filmar aí essa boniteza eles... aqui. Já que as galinhas vêm, a Lilica também, né? E fica os bichos. Lilica, sobe lá pra cima. Olha, eu queria que você sentasse naquele banco ali. Aham. Que eu acho que vai ficar bonito, viu? Fazer uma cena aqui. Aqui é bom de sentar. É. Até a Lilica quer sentar. Olha, até a Lilica, tá vendo? Até a Lilica quer participar da coisa. Né, Lilica? Ela é muito amorosa, né? Ela é muito, muito. É bom pra sujar seu vestido. Também, né? Vamos lá, Lilica. É isso aí, Ale. Vamos subir. Bom que ela não vai fazer bagunça. Lilica, ela ficou oriçada, né? Ela fica, é. É só dar carinho pra ela, né? É. Sim, olha lá, não. Faça seu prato. Você não quer pôr o... Não, faça não? O seu primeiro, é. Depois você filma eu. Ah, tá. Olha só. Põe no seu prato e põe no tripé. Ah, eu tô com preguiça de ir no tripé. Ah, então? Eu vou filmar você. Então vamos comer. Poxa. Tô chegando mais rápido pra comer. Vamos comer o caruru de São Cosme. Pelo cheiro tá delicioso, né? Tá muito bom. Ó, só tá quente. O arroz tava frio? Uhum. Ah, é bom que aí de mistura, né? É. E aí, Alexandrina, façam tá, nas suas façam casas. Façam na sua casa que vocês vão adorar o caruru de São Cosme, né? Só faltou foi a castanha e o amendoim, né? É, mas... Incrível. Tá parecendo que colocou a castanha aqui. É? Tá com gosto. Que será? Por causa do leite de coco. É. Alexandrina, você comeu muito rápido, eu acho. Não. Eu acho que sim. É porque é quiabo, escorrega. Então lá filme eu, né? Eu que eu estou bem com fome. Tá filmando, Alexandre? Tô filmando, sim. Então agora chegou minha hora. Chegou minha hora de comer. A minha resposta é porque quiabo escorrega. O quiabo escorrega. Escorrega? Não pode. Não pode comer. Desculpa aí, gente. Eu esqueci. Faz tanto tempo que eu não como aqui na Alexandreira. Você sabe que tem casa que eu vou e eu observo, né? Se o dono da casa, ele tá de chapéu, eu não tiro o meu, não. Ah, é? Não. Você ainda não tô meio torto aí, não? Não, você tá certo. Não, você tá certo. Eu tô certo? Tá certo. Quem tá errado é você que tá não. Segurando a câmera, né? Pois é. É. E você tá inteirinho agora aqui na sim, cama. Agora sim. Ah, tá. Viu como ficou diferente? Aham. Uhum. Tem que dar uns puxão de orelha nessa minha ajudante. Não, essa daqui. Gente, ó que lindo, ó. Olha. E tá uma delícia. Gente, que maravilha, que privilégio, viu? Quer ver, veja, se não tá muito gostoso. Não tá? Eu viajo nesse sabor aqui, eu viajo. Muito gostoso, olha o leite de coco com azeite de dendê. Viva São Cosme, viva São Damião.
Delícia, delícia. Obrigado, Alê. De nada. Viu como tá? Não tem um gostinho de castanha de assim, longe, mas... É você que inventou, eu não tô sentindo nada. Ah, é o leite de coco. É o leite de coco. coisa boa. Uhum. Bem simples, mas tá muito gostoso, tá vendo? Aqui não tem nada de simples, não. Aqui só faltou a castanha. É, e o amendoim. É. Tá olá. Pesada a câmera, hein? Ela é pesada, né, filho? Então, vamos... Não, mas pode comer, eu aguento. Você aguenta? Eu aguento filmar aqui. Mas então pergunta alguma coisa pra mim, se eu tô sem graça. Tá boa, Chico, a comida? Tá muito boa. A cozinheira que fez, ó. Olha, nota 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Faça em casa, vocês vão adorar. Bom demais. Oh. Isso que é a bingo, essa babinha aqui. Nossa, apesar, tá vendo? Tinha uns durinhos, mas derreteu junto com os outros. Ah, eu tô lembrando do acarajé, que isso aqui coloca no acarajé, né? É, o leite de, o azeite de dendê. Esse caruru, não coloca um caruru não? No acarajé? Acarajé? Coloca, se quiser coloca. Coloca. Se quiser coloca. Mas o que coloca mesmo dentro do acarajé é o vatapá. É. Saudade da Bahia. Muito, muita saudade. Que é a turminha que nós ficamos lá. De lá de Nova Soura. Eu tenho saudade de Salvador. Também? Por causa do também, acarajé. É verdade. Lembra que a gente foi lá comer a acarajé de noite, mais a Sônia? Sim. Onde? Vamos terminar o vídeo, Jordê? Vamos terminar. O que a gente fala? Hã? Um abraço pra todo mundo. Um abraço pra todo mundo. Muito obrigado pela força que vocês nos dão. E tá aqui o caruru, a Alexandrina mais o Chico Abelha resolveu fazer bem simples, mas tá aqui o caruru de São Cosme. Viu, São Cosme? Até o próximo capítulo. Agora é cantar. Ah, é? Nossa, você ia escapar sem cantar, hein? Se você não lembrar. Não, porque vai ficar faltando um pedaço, né? Uhum. Vamos cantar. Vamos não, você que vai cantar, porque eu... Você vai cantar, não? Nossa, que coisa boa. Olha. Essa comida é um abraço por dentro. É. É, a gente sente assim que alimenta tudo. Então. Oh. Vamos tocar? Vamos. E cantar? Vamos. Vai lá. Você já acabou de comer? Depois eu como mais. Ah, tá bom. O povo acha que eu como só isso aqui, mas depois que depois, acaba... Depois, aí eu ele como mais, viu, gente? É. Vai lá. E que trem pesado, viu? Você vê como coitado eu sou forte. Do bracinho do Chico. Deixa eu. Ah, tá aqui. Quer tocar lá fora para não atrapalhar? Vamos lá fora. Vamos lá. Na natureza. Vocês estão vendo a novelinha aí. O ventinho. Pode ir ali. Isso, aqui tá bem gostoso. Pode sentar se quiser até. Se bem que de pé você toca melhor, não é não? É. Não vai aparecer a mancha, não. Não, não muito. Vamos lá. Vamos. São Cosme me mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme que é caruru. Vadeia Cosme, vadeia Cosme, vadeia. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme que é caruru. Vadeia Cosme, vadeia, vadeia Cosme, vadeia. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme que é caruru. Vadeia Cosme, vadeia, tô badiando, vadeia. Cosme da minha, ô cadeira, Cosme da minha, ô cadê seu orixá? Cosme da minha, e ele já chegou. Cosme da minha, e ele vai chegar. Cosme da minha, ô cadeira, Cosme da minha, ô cadê seu orixá?
Chico Abelha, ai, na estrada que ele vai, todo lugar que a gente for, tá aqui o seu o caruru, não precisa judiar mais da gente, né? Eita. Não é, Alice? É, Alice. Não é? Agora, ei, agora, ela, um agora ela, agora ela. Agora bate um pouquinho. Ela vai guardar pro ano que vem. Vai guardar pro ano que vem. Foi. E aí, Lê, emocionou, né? Uhum. O que, que veio na cabeça, no coração? É que eu vi a Carol chorando. Lembramos de lembramos lembrando todos da dela, mãe dela, né? É. Desde manhã que ela tá meio chorona. Então o que veio foi a saudade da minha filha, que sempre ela tava no meio. E... tamo junto, que Deus te abençoe, Chico, e te proteja muito, muito. A nós tudo. E a humanidade ele, toda, né? Todo, todo. Ao povo todo que nos assiste, que pede pra gente fazer. Que alguém tava sentindo saudade que a gente fizesse. Adriana, muito obrigado. Que Deus te abençoe, te proteja. E um abraço pra todos vocês. Ai, que linda. Meu chapéu, obrigado. Aquela menininha. Obrigado, linda. Obrigado. Obrigado. Tem uma menininha. Você lembrou o nome? É, a Carol vai ver. Vai ver? É. É Natália, não é? Natália. A Natália e a avó dela, da onde, Carol? Fica ali o meu. Oi, oi, oi. Olha lá, olha lá. Isso é o Zerê. É o Zerê. Jogou o pandeiro na comida, o Zerê. Olha o Erezinho. É isso aí, a Zerê tá solto. Linda, adorei sua arte. Adorei sua arte, Alice. Como é que ela achou logo a panela pra vir jogar? Ah, porque ela sabe, filha. Ela sabe. Ah, meu pai do céu. E cadê o caderno, vó? Ele tá no caderno vermelho, não tá aí? É a Natália de... É a Natália de... De onde que é? De onde que eu é? Eu acho que é de mim. Ah, cadê nesse caramba? Essa hora a gente foi. É Natália de Minas. Natália de Minas. É, um abraço pra você, Natália. Que Deus te abençoe e te proteja. Olha, tá aqui hoje o Chico Abelha. Vamos se ligar porque os aranhas estão fazendo arte tá aqui. Fazendo... Ó. Tá fazendo arte aqui. Tchau, gente. Mas como ela vai certo com o pandeiro dentro da comida?